Boa tarde. Seu Geraldo. Como vai, dona? Como vai, senhor? Tudo bem. Boa tarde. Boa tarde. A senhora nos receberia? Depende, seu Geraldo. Se o senhor veio aqui para discutir a minha proposta sobre a compra do apartamento daqui de cima, eu lhe mandei essa proposta. O senhor não respondeu, mas imagino que o senhor seja mesmo uma pessoa muito ocupada, tá certo? É sobre isso, seu Geraldo? Nós viemos aqui conversar com a senhora. Sim. Uma boa conversa, olho no olho, que é a melhor coisa. Nós dois trouxemos aqui para a senhora uma contraproposta. Que ótimo! Do apartamento aqui de cima. Não, aquela conversa que nós tivemos anteriormente é sobre a compra do seu apartamento. Ah, é sobre a venda deste apartamento? Exato. Eu não vou vender, seu Geraldo. O senhor já sabe disso. Dona Carla, é uma proposta, dona Clara. Dona Clara. Onde é que tu tava? Tava lá embaixo varrendo. Dona Clara.